Come? Non mi No. mi do betra un pang se se ashim be agora. Pang su se ash na ubi da. Oi. Corte com eu ter bom mesa. Pang dekendo. Abi, abi se coisa da pago de. Se você sei desse. que é isso. Pago de. É? Vou comer. Cool down, anybody go. Cool down, anybody go. Cool down, anybody go.